E aí, galerinha do YouTube, beleza? Eu sou Mário Eugênio e sejam todos bem-vindos ao canal ME Marcenaria. Galerinha, para o vídeo de hoje eu vou estar fazendo com vocês aqui uma sapateira, tá certo? Uma sapateira com duas prateleiras. Bem facinho de fazer, eu sei que vocês vão gostar. Mas antes disso, galerinha, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, tá certo? Participe do grupo ME Marcenaria no Facebook e também siga a gente no Instagram. Vou estar deixando todos os links aqui na descrição do vídeo. Convido também você a visitar as lojas das nossas parceiras aqui do canal, tá certo? Visite lá a loja da Ben Good e também do nosso outro parceiro, Cupins de Aço. Vou estar deixando todos os links aqui na descrição do vídeo. Agora vamos passar para medidas. Galerinha, no caso aqui eu vou estar fazendo duas sapateiras, tá certo? Mas aí vocês podem fazer do tamanho que vocês quiserem. Para o projeto que eu vou fazer, eu tive que fazer dessa forma, pois era um cantinho bem apertado. Então, na verdade, é como se eu tivesse pegado um e dividido no meio. Vou fazer duas num tamanho maior de 48 centímetros de comprimento. Vocês vão ver aqui de acordo com o vídeo. Então eu vou passar aqui as medidas de como você fosse fazer apenas uma. Caso você for fazer duas, é só duplicar a nossa contagem aqui, tá certo? Então, para nossas partes de fazer os pés, vamos precisar de quatro pedacinhos, tá certo? Esses quatro pedacinhos vai estar no tamanho de 40 de comprimento por 35 de largura, tá certo? E também para compor o pé, vamos precisar também de quatro pedaços de 40 de comprimento por 4,5 de espessura. Esses quatro pedaços de ambos, tanto desse como desse, vai compor o pé. Como é que a gente vai fazer duas, né? Então tá tudo dobro. Iremos estar também precisando, galerinha, de quatro pedaços, onde vai ser as prateleiras, dessa daqui, ó, que no caso tá um tamanho de 48 de comprimento e tá aqui nessa espessura de 2 centímetros, tá certo? A espessura aqui tá de 1,7. Vamos precisar de quatro desse tamanho, de 48 centímetros, tá certo? E iremos também estar precisando de 20 pedacinhos de 30 de comprimento por 3,8 de espessura. Essas partes aqui, que são 20 dessas, vai compor as prateleiras, né? Como eu disse anteriormente, como eu vou fazer duas sapateiras, então tá tudo dobro aqui. Galerinha, é uma sapateira bem fácil de fazer, vocês vão ver, e de acordo com o vídeo, a montagem é super simples, não tem dificuldade alguma. Vocês podem estar fazendo com qualquer tipo de madeira, né? A madeira aqui que eu estou utilizando para fazer esse projeto é o pinus, mas você pode usar qualquer tipo de madeira, vai ficar legal de qualquer forma. Para fazer a montagem, a gente vai usar o que a gente usa de costume, que no caso aqui é cola, tá certo? Vamos usar também um pinador e parafuso, tá certo? Agora, sem mais delongas, vamos passar para a montagem.
galerinha, voltamos aqui, né, de novo com o projeto de hoje. Como vocês puderam ver, né, ficou bem legal. Eu acabei colocando essas duas travas, né, tanto de um lado como do outro também, para poder reforçar, pois o que vai ficar aqui nessas prateleiras é algo bem pesado, né? É isso aqui, é o estilo de uma sapateira, para você colocar aqui um sapato, né, assim, ó. Aqui embaixo também, né, não vai dar para ver não. Deixa eu virar um pouquinho. Pronto. Tá certo? Que é como se fosse uma sapateira. Porém, a utilidade dela vai ser para outra coisa. Por isso que eu fiz um pouquinho menor e eu tive que dividir em duas. Então, a intenção é essa, né? Fazer uma sapateira. Porém, não vai ser. E o tamanho dela, galerinha, ficou no tamanho de 50 centímetros de comprimento, tá certo? E assim de largura, ela ficou de 32,5. Eu apliquei duas demão de seladora com duas demão de verniz, né? Esse verniz que eu sempre uso, a base d'água. Ele deixa a madeira um pouquinho amarelado, né? Não é tanto, não distorce tanto da cor natural da madeira. Mas eu gosto bastante desse verniz, pois é bem fácil de aplicar. Com o próprio pincel, vocês veem que eu aplico bem fácil mesmo. E esse tamanho, galerinha, é o tamanho que realmente eu tava precisando. Como vocês viram no vídeo, eu acabei fazendo dois. E o que vocês podem fazer é o seguinte, né? Se vocês forem usar realmente como uma sapateira, né? Pois aqui é o modelo de uma sapateira, vocês podem fazer mais largo, tá certo? Você pode fazer de 70, 80 centímetros, que vai ficar bem legal. Além de estar usando uma cola bem resistente, né? Que é essa nossa cola aqui, ó, que é resistente à água. Vocês já viram no canal, né? Vídeo que eu fiz sobre ela. Eu acabei utilizando também o pinador. Ela foi feita todo em pinador e depois eu acabei colocando alguns parafusos em umas partes específicas, né? Do projeto, que é justamente para dar sustentação, pois o que vai ficar aqui vai ser bastante pesado mesmo, vai ser levado lá para o salão onde eu trabalho. Então, galerinha, eu não vou utilizar como uma sapateira, eu vou levar para o salão onde eu trabalho. A gente vai colocar alguns produtos aqui em cima, e como os produtos de salão, né, é bastante pesado, então eu tive que reforçar ela, galerinha, colocando travas, né, pino e também parafusos. Galerinha, e aí, se vocês tiverem gostado do projeto de hoje, né, dessas sapateira, apesar de eu não vou estar usando como essa sapateira, né, mas essa é a intenção. Inclusive a outra tá ali, ó, atrás, como vocês podem ver. Então, se vocês tiverem gostado do projeto de hoje, né, não se esqueça, dê um gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos para poder ajudar o crescimento do canal. E se vocês são novos por aqui, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. E eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Fui!